Eu já recebi até o crachá da organização, porque os jovens do SEGME, da paróquia São Félix de Valois, estão preparando a primeira cristoteca. E olha só aqui, ó, as pulseirinhas esperando para que os jovens participem desse momento de muita alegria e muita adoração. Primeira edição, né, da cristoteca aqui da catedral, né, da paróquia São Félix. E a gente está empenhado em desenvolver esse papel, né, para que justamente a gente traga os jovens para dentro da igreja, né? Porque a igreja ser um jovem é basicamente assim, meio que, como posso dizer, sem graça, sem alegria, né? Mas é na presença, né, que a gente quer trazer os jovens para que eles se sintam mais acolhidos dentro da igreja, que eles possam presenciar um pouquinho desse amor que Deus tem, né? Que a gente pode estar passando para eles. Todos os preparativos já estão sendo realizados. As equipes que fazem parte da organização anunciaram a data, horário, local e também as atrações. É agora dia 25 de novembro, no sábado, lá no Ney Arco-Íris, no antigo Clube de Mães, né? Para quem não sabe, é basicamente perto do materno infantil. Vai começar às 5 horas, né, da tarde. E para quem quiser adquirir o ingresso, vai estar o link lá no bio da Instagram do SEGME da Catedral. Pode estar entrando lá, a gente já está no nosso segundo lote, né? O promocional já acabou, o primeiro, agora a gente já está no segundo. E aí a entrada do evento vai ser você adquirindo a pulseirinha, que está no valor de R$ 25,00. Fechamos em 5 atrações, né? Vai ter a Viva Band, o Ministério do SEGME, Padre Fabrício, Samba Santo e tem uma em particular que, tipo, eu amo demais, que é as Irmãs Pequeninas. A fase da juventude revela momentos decisivos para a vida de muitos desses jovens. Momentos de escolhas e a espiritualidade faz parte desse momento também. Foi pensando nisso que os jovens seguimistas decidiram realizar esta cristoteca, levar aos jovens um momento mais perto de Deus. Mais de 500 jovens estão sendo esperados para o evento. E pelas redes sociais, quem quiser participar pode obter mais informações. É um evento que ela vem para trazer os jovens para dentro da igreja, colocar eles longe do mundo, mostrar para eles que eles podem se divertir com Cristo, que eles não precisam necessariamente procurar fora o que eles podem encontrar dentro da igreja, que eles podem encontrar amigos de verdade, pessoas que vão estar para ali para eles no momento que eles mais precisarem e encontrar o amor do nosso querido Cristo Jesus. Está no SEGME Catedral, a gente está com o link na bio, poder comprar na bilheteria digital, e também está o Jovem Católico de Maravilha. Eles também estão divulgando bastante a cristoteca, podem estar entrando lá nos stories deles, que pode ser direcionado ao nosso Instagram e vai poder estar adquirindo nosso ingresso.